Eu? Panela de pressão, mas... Sai daí, merda! Isabela, você tá gravando, merda? Queimou meu pé. Ufa, ela afundou. Liga pro meu pai. Tá normal. Tá normal. Olha aqui, tá certinho. Embaixo da cara. Não, aqui tá mais normal. Mais uma noite só, chega. Será que tem como e com ela. A depressão. É esse seu orgulho. Isabela, tem que ter consenso. Ah, tem muito consenso. Igual tua vida, tem muito consenso. Volta a cabeça, essa mente. Nossa, aqui tem consenso, peraí. Ah, tem. Vitória, cala a boca, para de falar que tem consenso, que não tem, só limpa. Vitória, não pode arrastar, porque a bangueira de... Ah, explode a botija de gás agora. Mas uma noite chega e com ela a depressão. Estava tudo bem até que a panela começou a inchar. Ô pai. Pai, ela tá... Tá inchada a panela. E ela não tá pegando pressão e ela tá muito inchada. Olha o tamanho dela. Tá vendo que ela tá meio oval? Socorro, gente! Ai, meu Deus! Vou ficar gravando, tá explodindo. Tá amarrado. Não. Nome de... Sai daí! E Vitória, se você morrer, eu tô gravando. Não fui eu que matei, não sou eles, Max Snyder. Menino corajoso! Que susto! Que susto! Gabriel, essa panela aí tá quente. Ai, Deus! Meu Senhor! Me ajuda, por favor! Cara, tá fazendo a comida tão de boa. Vitória, ela abandonou. Prestem atenção, no carro vou falar antes do ocorrido. Como que a Isabela morreu? Eu vou chegar lá no céu, todo mundo. Ah, eu salvei uma vida, eu era bombeiro. O outro tava na Segunda Guerra Mundial. Eu? Panela de pressão, mas... Vitória, sai daí, merda! Isabela, você tá gravando, merda? Queimou meu pé. Ufa, ela afundou. Liga pro meu pai.